Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata.
Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato.
Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Gotas de orvalho.
Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo.
Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata.
Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Gotas de orvalho. Gotas de orvalho. Gotas de orvalho.
Gota de orvalho, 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 gota de orvalho. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Te amo. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata, sou grato. Te amo. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo.
Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata.
Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito.
Por favor, me perdoe. Sou grata. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe.
Sou grata, sou grato, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, sou grato, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, sou grato, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, sou grato, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, sou grato, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, sou grato, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, sou grato, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, sou grato, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, te amo. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, sou grato, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, sou grato, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, sou grato, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, sou grato, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, sou grato, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, sou grato, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, sou grato, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, sou grato, te amo. Gotas de orvalho, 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 gotas de orvalho. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, sou grato, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata, sou grato, te amo. Sinto muito, por favor me perdoe. Sou grata,
Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Sou grato. Te amo. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grata. Te amo. Gotas de orvalho. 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 Gotas de orvalho.